As Crônicas Noturnas. Primeira. Sede sóbrios, vigiai, porque o diabo, vosso adversário, anda em derredor, bramando como um leão, buscando a quem possa tragar. Pedro, capítulo 5, versículo 8. Quando eu era criança, minha mãe contava como o diabo perambula pela terra. Às vezes, dizia ela, ele toma forma humana para punir os condenados na terra antes de reclamar suas almas. Aqueles que ele escolhe são colocados juntos e torturados enquanto ele se esconde, fingindo ser um deles. Sempre achei que a mamãe estava contando uma história para boi dormir. Demônio. Distribuição universal. A história da minha mãe começava sempre do mesmo jeito, com um suicídio, abrindo o caminho para a chegada do diabo. E terminava sempre com as mortes dos condenados. Eu tô me sentindo muito bem. Sabe uma coisa que faz as pessoas voltarem a beber? Não. Adivinha? Futebol? Ressentimento. Jura que a gente vai tocar nesse assunto de novo? É importante. Sua habilidade de perdoar vai determinar sua qualidade de vida. Mais que qualquer outra coisa. Tem muita coisa que tá além do perdão. Está no caminho certo. Assumir a responsabilidade pelos seus atos já é mais da metade da batalha. Mas para se sentir livre de verdade, precisa começar a acreditar num poder superior. É uma boa ideia. É sério. Mas quando eu penso no cara que matou a minha família, fica difícil acreditar em qualquer coisa. Eu só sugeri que abrisse a mente para a ideia. Será que dava pra só tomar o café da manhã e falar sobre coisas normais? Eu sou seu padrinho. Assunto normal você fala com os outros. Não ultrapasse. Oi, tem um caso bom pra você. Ah, é? Padaria Betel. Não faz o menor sentido, né? O cara cair com essa força toda de um prédio de 2 andares... Com certeza um suicida. Será que não foi jogado? Ele tá com um terço nas mãos. Não é o que se pega quando você entra em pânico? É. Elsa. Oi, tudo bem? Não tem vidro no chão. O caminhão não tava aqui quando ele caiu. Deve ter se movido. Ah.
vítima pulou daquele prédio. E depois guiou até esse beco? Esses blocos podem desviar uma caminhonete. Tá brincando comigo. Vamos andando. Tá. Senhora, identificação. Ah, cadê o Revs? Ele me conhece. Ele tá doente, fique no lugar dele. Tem que se identificar. Será que eu pareço tão ameaçadora? Garaway, segurança. Não é culpa minha. São as regras. Vai sonhando. Cuida da identificação. Vou entregar esse envelope para os advogados do 39º. Não vai subir de escada outra vez, né? E como é que eu vou manter a forma? Mas até o 39? O que que há? Pega logo o elevador. Pode entrar. Já está cheio demais para mim. A gente se aperta. Não. Ah, segura, por favor. Obrigada. Vou pro 42. Disponha. Eu fui rapidinho. Segura para mim. Ah, é claro. Obrigado por segurar. De nada. Ah, que isso. Eu mereço. Decide logo isso. E aí, como é que tá? Tudo na mesma. Obrigado. Nada. Aí, por que o elevador 6 está no modo manutenção? Hã? O elevador 6... Full house, duas damas e três valetes. Chama o Dwight. Tá. Ô, Dwight, deu um problema. Tô sabendo, já tô no 35º consertando. O elevador? Não, a janela quebrada. É o elevador, a tela tá dizendo que o 6 entrou em manutenção. Tem gente presa lá dentro. Tem certeza? Seus olhos já não são mais os mesmos, hein? Eu vou pedir pra sua mãe dar uma olhada da próxima vez que ela desfilar aqui no painel. Minha mãe tá com 78, é toda sua. Legal, vai até a sala de máquinas e dá uma olhada. É pra já. Eu tô tentando fazer ele se mexer. Não há um procedimento de emergência? Eu não sei, isso é temporário, comecei hoje. Ué, você não conserta elevador? Já tentou apertar a emergência? Não fazem manutenção? Eu não sei. Como eu você disse... Você não tem rádio? Não. Achei que não ia precisar. Você não acha que... Quer calar a boca? Oh, calma aí. Cara, qual é a dela? Você não trouxe o seu rádio. Aí, pessoal, estamos vendo vocês. Estamos presos. Segurem as pontas, que o engenheiro do prédio já vai dar um jeito. Caramba, alguém ainda fala segurem as pontas? Como é que é? Nada, não. O que, que você disse? Nada. Ele quer puxar a briga? Alguém quer, por favor, olhar para a câmera e dizer alguma coisa em alto e bom som? Teu prédio é... Pod...
Não estou ouvindo. Esse sistema é justamente para comunicação. Estão me ouvindo? Estamos ouvindo você daqui. Ele disse que não está escutando, não que devíamos falar mais alto. Já sei. É só um segundinho. É muita incompetência. Eu tenho compromisso. Aí, ô esperto, aqui não tem sinal. Preciso ligar para a segurança para não ser despedido por isso. Mas sempre assim. Alguém aí tem sinal? O meu tem um ponto. Alô? Aqui é o Larson. Será que pode me ligar com meu superior na segurança? Está me ouvindo? Manda eles tirarem a gente daqui. Alô? Eles que se virem sem mim. Pelo menos tem música. Under the apple tree with anyone else but me. Canta, vovó, sabe a letra? Anyone else but me. Deixa de ser mal educado. Me desculpe. Aí, metidinha, eu ofendi a sua sensibilidade? Peraí, pega leve. Vai se ferrar, parceiro. Já entendi. Pegaram no pé do gente boa aqui por tentar descontrair. Que tal todo mundo parar de falar? Um pouco. Claro. Eu não tô acreditando. Ah, tá, eu tô brincando. Relaxa. Feliz, arranjou uma namorada. Eu fico feliz que esteja feliz. Ah, você me entendeu. Depois de tantos sei problemas... Você está gostando do AA? Tô. 90 dias amanhã. Puxa, 90 dias? Parece que foi ontem que nós dois... Pra mim não parece. Vocês por acaso estão com uma janela quebrada aí? Sim, senhor. De frente pra cá? Uhum. Grande o bastante pra passar uma pessoa? Acho que sim. Por favor, para de varrer. Isso aqui virou uma cena de crime. Carro 602. Que é isso? Cuidado! É melhor verificar as janelas. Tá bom. Na história dela, os inocentes sempre morrem. Pobres almas que só queriam ajudar e não perceberam com quem estavam se metendo. Ele não tem a menor pena de quem fica em seu caminho. Ô, Coroa, não tá em manutenção aqui, tá tudo em ordem. Liga e desliga o número 6 que eu vou avisar as pessoas presas. Conta até 20 e faz isso. Pode deixar. Inspecionado e certificado em 12 de agosto por G. Carson. Que tal darmos uma palavrinha com o G. Carson quando sairmos daqui? Pra dizer o que nós achamos da inspeção dele. Pessoal, nós vamos ligar e desligar as luzes para ver se é um curto no sistema. Oh, peraí, vamos desligar as luzes? A gente pode cair? Só tô avisando para ninguém entrar em pânico. O que tá acontecendo? Nada. Tenta ser calma, gente, calma. Isso. Me larga! Desculpa. O que você tem, cara? Quando eu era criança, meu irmão me trancou numa mala 6 horas. Aí eu fiquei claustrofóbico. Já faltava essa. Pronto. Como? Escalando os cabos? Eu acho que aqui é mais seguro. Alguém sabe onde fica o banheiro? Deu certo? Não, ainda parado. Vou verificar os cabos no porão. Oi, Tê, obrigado. Troca. O que houve? A janela do 35º. Que tem? Parece que alguém pulou por ela. Hoje? É, de manhã cedo.
Obrigado pela paciência de vocês. Deve voltar tudo ao normal em alguns minutos. Já foram vários minutos. Quanto tempo vai demorar? Quando sairmos daqui, vai precisar repousar. Mania de colchão? É isso aí. Ah, na verdade, ninguém troca muito de colchão. Acertei? E a senhora não seguiu o bom conselho de virar ele de vez em quando. Agora ele está com o formato do seu corpo e a senhora pensa: bom, eu já me acostumei. E daí? Mas sente falta de como ele era quando saiu novinho do plástico. E tem que trocar de sapatinho também, tá bem surrado. E eu sei que a senhora merece um lugar melhor para repousar. Tá implicando com os meus sapatos? Não, acontece que um colchão novo custa muito menos do que a senhora imagina. Não tem que ser tão rica quanto ela. Eu não sou tão rica. Eu sou muito bom em vender colchões. Porque eu olho para a roupa de uma pessoa e sei exatamente quanto ela pode gastar. E a senhora, madame, não é para uma espuma qualquer. Ai, que droga. Eles ficam tocando essa música nos meus ouvidos. Será que dá para desligar essa música? Peraí, você passou a mão em mim? O quê? Nos seus sonhos, amigo. Eu não sei quem você pensa que é, mas fica bem longe de mim. Tá maluco? Devem estar mexendo minha energia. Ô, Dwight. Dwight. Na escuta, tô chegando ao poço. Estão sem luz. Não sei de novo. Foi você? Não dá pra desligar daqui. Que estranho. Eu estou vendo o elevador 6 agora. Não fez nada de errado. É que a luz fica apagada. Os passageiros estão assustados. Vê se melhora. Vai. Vai, vai. Melhorou? Não, nadinha. Bom, agora só me resta voltar ao terraço, descer pelos cabos e reiniciar o carro. Ótimo, boa ideia. Me liga quando chegar lá. Pode deixar. Oi? O que foi? Olha só. Cai fora daí. Sai daí, se manda. Isso. Inspecionado por G. Carson. O que foi isso? O quê? Ouvi um barulho. Oh, meu Deus! Droga, que foi? Você tá ligado? Eu não sei, mas parece que alguém puxou a minha blusa aqui. Tá sangrando? Vem cá. Vem, levanta. Obrigada. Acho que eu me cortei. O que está acontecendo? Sei lá. Vai ver, é só medo. Não, eu acho que a moça se cortou. Será? É, olha lá. Ai, ai, que horror! Ah, meu Deus! O que ele disse? Não dá para saber o que ele está dizendo. Eu não entendi o que você disse. Desliga a música! Desliga essa música! Vai ver, não gostam da música. Ainda tá ligada? Tá. Então desliga, deve estar enlouquecendo eles. Ah, bem. Como? Tem um interruptor atrás do... embaixo dos botões. Muito obrigado! O que é que houve com ela? Parece que alguma coisa me mordeu. Peraí. Alguém aí tem um objeto afiado que possa ter cortado ela sem querer? Eu não. Por que está sujo de sangue? Ela caiu em cima de mim. Você cortou ela? O quê? Não, olha só. Ela se desequilibrou e caiu em cima de mim. Ela deve ter feito isso de propósito. Ela mordeu as costas dela. Você acha que foi mordida? Ninguém mordeu ninguém mais. Pode ter causado isso.
Mas uma lâmina dentada pode cortar assim. Você tem uma faca dentada aí, por acaso? Não. Mas se importa se revistar nos seus bolsos? É, eu me importo. Posso revistar os seus? À vontade. Talvez a faca seja dela mesmo. Peraí, você tá insinuando que eu me cortei? Eu não sei. Me dá só um motivo pra eu quebrar o seu nariz. Ai, irmão, fica calmo, tá bem? Irmão? Não sou seu irmão. Pode se virar pra câmera e nos mostrar o que aconteceu com você, por favor? Ai, que horror. Ai. Nós temos que chamar a polícia. Logo, as 333 é na esquina. É ali. Que estranho. 602 respondendo, eu tô aqui do lado de fora. Passa pra mim. Entendido, 602. Que coincidência. Eu não faço as ligações, elas vêm pra mim. Markovic! Oi, e a namorada? Cala a boca. Que foi? Acho que eu vi alguma coisa. Como assim? Que coisa? Alguma coisa. Sei. Tá vendo? Eu, hein? É só granulação na imagem. Eles são de ótica. É que nem quando vem Jesus numa panqueca. Não, não. Isso é só algo malo. Olha, Ramirez. Ramirez, você tá me assustando. Qual é? Ramirez, me escuta. Temos que transmitir calma. Aquelas pessoas estão contando com a gente, então para com isso. Te toca. Força. Para que tanta força? Nós estamos no elevador expresso. Eu acho que só tem porta no 23º. Podemos estar perto. O elevador pode cair? Eu duvido. Porque estamos a 20 andares do chão, pendurados por um fio. Será que dá para mudar de assunto? Mais uma vez. No 3. 1. Não. Fica longe de mim. Deixa eu ajudar, também quero sair. Acho melhor você ficar sentado aí quietinho. Bem aí no canto. Pra gente ficar de olho em você. Tá pronto? No 3. 1, 2, 3. Nossa, Starek. Por que você acha que foi agressão? Parece que ele teve uma discussão com o passageiro antes de acontecer. Agora tá todo mundo de olho nele. Qual deles? Esse aqui. Consegue ouvir a gente? É, conseguem pelo interfone. Eles escutam, mas nós não. Oi, pessoal. Aqui é o investigador Bolden, da polícia da Filadélfia. Estamos fazendo de tudo para tirar vocês daí. Por favor, mantenham a calma. Isso vai demorar? O engenheiro está tentando. Geralmente, ele é bem rápido. Ele é engenheiro do prédio ou da firma de elevadores? Ele é do prédio. Então liga para a firma de elevadores e manda eles enviarem alguém. Tá bem. Manda os bombeiros enviarem também. Tudo bem. Pelo menos tem um funcionário no elevador. Tem. Ele é temporário. Bem, não sei de quê. Ele começou ontem. Tá. Liga para a agência e pede todas as informações sobre ele. E os outros? Não sabemos os nomes deles. O que foi? Queria mostrar o rosto. Não. Que rosto? Não é nada. Eu vi um rosto. Conta pra ele do rosto. Não. O Ramirez é meio religioso. Deixa pra lá. Eu queria saber quem são vocês. Então, um de cada vez vai mostrar a carteira de motorista pra eu saber com quem eu estou falando. É uma boa ideia. Obrigado. De nada. Tenta aproximar mais da câmera. As letras são muito miúdas. Daria pra melhorar essa imagem? Não, é a melhor imagem possível. Podem guardar as identidades. Obrigado. Alguém aí tem uma caneta? Ninguém? Identifique-se. Está aqui. Dá uma checada na lista de visitantes. Eu quero saber quem eles vieram procurar. Pode deixar. Tem certeza? Tá bem. Fica longe de mim.
mexendo na energia. É. Aqueles gênios fizeram um ótimo trabalho até agora. Consegui informações sobre o guarda. O que descobriu? É, dá uma olhada. Ei, aqui, nós... Aconteceu uma coisa lá! Ele tá morto? .602, temos um possível homicídio. Preciso de apoio. Como se rebobina essa droga? É assim. Retrocesso, avanço, quadro a quadro. Quadro a quadro. Mantenham a calma que a gente vai tentar tirar vocês daí. Nada de pânico, combinado? Então hoje, alguém cometeu suicídio. Uma mulher se feriu e agora um homem morreu. Tá insinuando o quê? Quantas vezes você já viu uma criança cair e passar com a cabeça na quina da mesa por um triz? Por que é raro bater com a cabeça na quina? O que você quer dizer? Tá bem. Tá. Olha... O que é isso? Que palhaçada. Quando ele está por perto, tudo dá errado. A torrada cai com a geleia para baixo, crianças batem com a cabeça e pessoas se ferem. A polícia não quer saber disso, Ramírez. Quer fazer valor de parar com isso? Às vezes ele toma forma humana e atormenta os condenados na terra antes de levá-los com ele. De onde eu venho, chamamos de reunião do demônio. Esse cara está falando sério. Olha, me desculpa, Ramírez. Levem em conta que uma dessas pessoas... pode ser o demônio. Olha só, eu quero que você pare de contar historinha de terror e se concentre no serviço. Tudo bem, eu vou falar com ele. Markovitz, olha esse cara. Tô vendo. As luzes se apagam e voltam a acender. Ele tá mais próximo, mas tá se afastando. O que você sabe dele? É o seguinte, o cara não é mole, não. Agressão, agressão, agressão. Botou um cara em coma com um taco de beisebol. Maravilha. É o tipo de gente que vocês contratam pra segurança? Ah, mas ele é temporário. É dia primeira. Será que o espelho quebrou quando ele caiu? Então como é que... O que esse policial tá fazendo aí em cima? Ele deve estar tentando descobrir qual de nós é o assassino. As pessoas sempre tentam usar força contra ele, mas certas batalhas não podem ser lutadas com armas. Por favor, deixem um espaço livre entre a câmera e o corpo. Não toquem no corpo. Passou a ser cena de crime. Eu sei que estão presos aí, mas peço que modifiquem a cena o mínimo possível, entenderam? Falou com a firma dos elevadores? Saíram do mercado. Já sabemos por quê. Um caco de vidro rasgou a pele e atingiu a jugular. Com certeza não foi um acidente. Quem escolhe um lugar fechado com três testemunhas para um assassinato? Só se estiver muito descontrolado. Eles estão nervosos, mas não parecem assassinos. O que está errado? Preciso de um voluntário para me ajudar. Tem algum papel no bolso dele? Eu quero que você tire e mostre para a câmera. Vince. McCormick, eu acho. O remetente foi à defesa do consumidor. O escritório deles é no 35º. Tem elevador de carga? Tem. Eu nunca tinha visto ninguém morrer. Muito menos eu. É horrível, né? Você já viu? Já, eu estive no Afeganistão.
Você vê coisas que preferia não ter visto. Então foi treinado para matar a gente. Uhá. E o caso do suicida? Oi. Quer ver o bilhete que ele deixou? A maior parte fez sentido, mas acaba com os passos do demônio se aproximando. Geralmente esses bilhetes são loucos ou racionais, mas esse contempla os dois. Estranho, né? É, muito. É essa. Chave do elevador. Travou. Prenda o pé de cabra. Tem uma coisa prendendo. Olha, se eu conseguir subir, talvez eu descubra o que está acontecendo com o elevador. Eu sou mecânico. Entendo de máquinas. Nós não discutimos casos em revisão porque prejudica a reputação dos nossos parceiros de negócio. Ele foi morto vindo pra cá. Eu quero saber quem sabia que ele vinha e quem queria ele morto. A fila dá volta no quarteirão. O cara era o maior pilantra. 3 anos atrás, ele começou um esquema de pirâmide. Quando veio abaixo, muitas pessoas perderam tudo. Um cara chegou a se matar. Tem a lista das pessoas que ele enganou? Tenho, das que deram queixa. Eu vou querer. Por que a gente não tenta se conhecer um pouco melhor? Aqui. Vai fundo, pode me revistar. Revista aí, você vai ver que eu não carrego nada suspeito. Revista aí. Você é o próximo. Um deles pode não ter se identificado. Por quê? Porque essa pessoa pode estar nesta lista. Que lista é essa? A vítima fez muita gente perder dinheiro. Essas pessoas deram queixa. O assassino pode ser esperto e não estar em nenhuma das listas. Procure quem não se identificou. É só o vídeo do cara que morreu ou da garota que se feriu também? Quero tudo, desde que entraram no elevador. Tá bom. Detetive? Está vendo? Era disso que estava falando? Todo mundo acredita nele um pouquinho. Até gente como o senhor, que finge não acreditar. O que é isso? Lava jato? Um pedido de desculpa deixado ao lado de um atropelamento. Desculpem. Meu filho e minha mulher foram mortos na rodovia de Bethlehem há 5 anos. Mas tudo bem, porque quem matou pediu desculpa. Dá pra notar pelo sincero pedido de desculpa deixado no cupom do Lava Jato. Então não acredito em demônio, não precisamos dele. As pessoas sabem ser ruins sozinhas. Para a fita. Volta. Mais rápido. Ali. Reproduz. Ela tá fingindo que foi agarrada por ele. O que ela quer? Atenção, por favor. Não fiquem se revistando. Deixem o trabalho policial comigo. Eu já vou entrar. Eu vou, né? Eu quero que ele me encoste. Ele está me encostando. Não gosto. Para de empurrar ele para cima de mim. Não chega perto. Essa não. Eu não acredito que vai espalhar isso aqui dentro. Você vai deixar todo mundo cego. Rapaz, eu aperto. É sério. Abaixa isso. Dona. Dwight, cadê você? Tem que parar de desaparecer assim. Dwight. Só um segundo aí. Dwight, tem que entrar no elevador agora. Cadê você? Não dá. Olha só. Tá vendo isso? Hã? Tá vendo isso? Válido até 21 de outubro de 1987. Ela se assustou. Relaxa. Ela ia usar spray de pimenta em mim? Eu...
Dwight, cadê você? Atende, atende! Ouviram alguma coisa. De repente foi o seu amigo lá no poço. Então por que ele não responde? Dwight, é sério, precisa atender. Obrigado! Atende, Dwight, atende! Não, não. Ei, ei, ei! Não! Ei, ei! Você está bem? Fala! Ei! Se mexe! Fala! Ei! Dwight, onde você está? Responde! Em que andar o Dwight entrou no poço? Ele entrou pelo terraço. O que eles estão olhando? Dwight! Dwight, atende! Empalado no teto do elevador. Muito ferido. Provavelmente morto. Acho que as pessoas no elevador podem ouvir os rádios. É, podem sim. Põe no canal 8. O elevador está preso no 21º. Marco 20, avisa os bombeiros que eles vão ter que passar pela parede do 21. Aqui é o lance. Eles não podem passar pela parede. Claro que podem. É para isso que serve o seguro. Bombeiros no canal 8, por favor. Olha ela. Sarah Carey. O segurança temporário é Benjamin Larson. Já sabíamos do McCormick. Quem ainda não identificamos? Jen, sei lá o quê. Acho que é Kowski. A senhora idosa. Quero ver a entrada desse cara. Dessa vez devagar. Eu não acredito. Ela roubou a carteira da mulher. Então Vince era estelionatário, a tal Jenny é ladra, Sarah mentirosa e o guarda um agressor. Só gente fina lá dentro. Ainda não sabemos nada desse cara. O que houve? Ah, o HD travou. Eu resolvo. A gente tem cópia. Prontinho. Tem outro ângulo do saguão? Só da entrada principal. Ali. Então retrocede. Mais rápido. Olha ele ali. Mas cadê a bolsa? Ele não tá. Não tem bolsa nenhuma no elevador. Peraí, peraí. Droga. Essa não. O que está acontecendo? Eu não aguento mais! Não cheguem perto de mim, nenhum de vocês! Se eu pudesse render a aviação... O prédio. Botem todo mundo no saguão. Ninguém entra nem sai, só a gente. Quem será que está matando? As três pessoas lá dentro são capazes de matar. Ela não pode ser. Eu não vou excluir ninguém. Os bombeiros querem saber se tem como desligar tudo antes de atravessarem a parede. Tem sim. Desliga lá do porão. Eu desligo. Eles são maus, por isso estão ali. Não, dois estão ali porque entraram no elevador errado. Tá, eu por acaso estou no emprego errado e você também está atendendo o chamado errado.
nunca faz isso em segredo. Nós somos os espectadores. Por favor, senhora, calma. Ninguém entra no prédio agora. Eu sei, aqui eu marquei de encontrar uma pessoa. Então a senhora vai ter que ligar e dizer que não vai dar. Pode me dizer o que aconteceu? Ele sempre mata a última vítima. Na frente da pessoa que ela mais ama. Legista. Pra nos deixar incrédulos. Não toque nela, não toque. Não vou deixar ela balançando aqui. Onde vai botar? Eu ainda não pensei nisso. Coincidência, tudo ter acontecido depois que você veio trabalhar aqui. Você é o único que sabia onde os cabos estavam. O que vai fazer? Tentando fechar os olhos dela. Não adianta. Não vai conseguir, já endureceu. Você entra no prédio com uma bolsa e quer evitar a recepção, pra onde você vai? Mulher, homem. Banheiro? É. Achei. Usou pra mexer no elevador? Não faço a menor ideia. Não se identifica e esconde isso? Deus te salve, Maria. Llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres. Y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios. ¿Mas qué es eso? Pecador. Yo quería que él parase. Ahora hay una hora de los convertirme. Padre nuestro que estás en el cielo. Yo ni sé su nombre. Ven. Prazer, meu nome é Sara. Eu sou o Tony. Onde foi parar a sua claustrofobia? Como é que é? Eu nunca vi uma claustrofobia sumir tão rápido. Tá insinuando alguma coisa? É, então diz logo. Eu tô dizendo que não fui eu e duvido que tenha sido ela. Sobrou você. Essa história de claustrofobia é mentira. Você é um mentiroso. Vai um pra cada canto e bota as palmas das mãos na parede pra todo mundo ver que não vão aprontar nada. Andem. Obedeçam! Não vão precisar ficar assim por muito tempo. O prédio tá cercado pela polícia. Vamos supor, é só uma hipótese, tá? Que eu quero saber como a sua história termina. Todos morrem. Só isso? Mas não é culpa sua. Eles fizeram as escolhas que os trouxeram aqui. Ué, vai adorar essa. O que descobriu? Ela é fichada na polícia. 3 acusações por chantagear homens casados ricos, mas tem mais. 2 anos atrás as prisões pararam, adivinha por quê? Fala logo. Bom, o nome dela é Sarah Carey. Os famosos Carey? Ela se casou com um deles. Ela descolou um herdeiro. É o que eu imagino. O que veio fazer aqui? Bom, ela veio ver um advogado no 42º andar chamado Wayne Kazan. Com licença! Com licença! Escutem! Escutem! Silêncio! Quietos!
Polícia da Filadélfia. Quero falar com o Wayne Kazan. Tem algum Wayne Kazan aqui? Aqui. Com licença. Com licença. O senhor encontrou com Sarah Carey? Pode ser, tem uma intimação? O senhor pode me dizer uma coisa? Talvez possa. Por quê? Ela foi atacada. Quem tem motivo para feri-la? Sabe que não posso dar informações pessoais. Me dá uma dica que facilite a investigação. Eu tô tentando salvar a vida da sua cliente. Vem. Eu faria o que vocês geralmente fazem. Eu começaria pela pessoa mais próxima a ela. Valeu. Mais uma dica. Sou especialista em contabilidade forense. Markovic, liga pro marido da senhora que ama. Tudo bem, já desliguei. Localizei o problema. É um fio partido. Ele pode ter gerado um curto. Porcaria. Devagar, devagar, assim. Precisamos da Serra Grande aqui o mais rápido possível. Olha, precisamos de mais dois no 21º. Com o marido dela? É, não, ainda não. Liguei para o escritório e a secretária disse que ele me ligaria. Tá bom. Coloca as mãos de volta na parede. Tá doendo. Coloca as mãos na parede. Se eu não quiser. Cara, não perturbe, ela está ferida. Não vê o que ela está fazendo. Ela é pirada. Mas que papo é esse? É assim que os fuzileiros chamam gente como ela. Do nada, o pessoal começava a brigar. Os humores se alteravam e o pessoal se machucava. Aí a gente se tocou. E era só o novato. Falando pra todo mundo que tinha um dito. Inventando história onde não tinha nada. Até que uma noite nós espancamos o pirado até ele dizer chega. E aí, a gente fez... E tudo voltou ao normal. Você tá me ameaçando. Eu só quero que você saiba que eu sei. Cala a boca e não tire as mãos da parede. O marido de Sarah Carey não quer falar, pediu um advogado. O advogado dela disse que a justiça vai bloquear todo o dinheiro dele. Aposto que ele vai deixá-la. Se ele souber, dá a ele motivo de matá-la. Segurança Carey. Eu quero alguém da manutenção para fechar as portas. Carey Segurança. O marido da Sarah Carey não é dono da segurança Carey, é? Vai pro escritório. Ele ainda não terminou. E qual o atirador de Kensington? Quem era esse atirador? Há alguns anos um cara atirou em 4 estranhos, depois na própria esposa, para fazer parecer o assassinato em série. O guarda trabalha pro marido dela. Acho que as duas vítimas são só para despistar. O guarda vai matá-la. Eu preciso entrar no elevador. Rápido, vou lá. Por favor, não deixe ele me matar, né? Não deixe, não. Fica perto de mim. Eu protejo você. Relaxa. Vem cá.
usem a tela como lanterna. Não deixem que fique escuro. Mantenha alguma iluminação. Iluminem o elevador. Podem ouvir você. Não precisa mais fingir. Nós sabemos quem fez isso. É, sabemos. Abaixem esses cacos e botem as mãos na parede, agora! Eu devia matar você agora, antes que tente mais alguma coisa. Eu devia matar você! E qual vai ser a sua defesa? Ela matou todos eles e eu tive que matá-la? É mais ou menos isso. Se você me matar, vão culpar você por tudo. E você sabe disso. Um cara grande como você. É assim que ele faz. Ele quer que a gente duvide de tudo. É isso. Markovitch! Estamos quase chegando, chefe. Rápido! E o que eu faço? Como assim? De acordo com a sua história, como eu salvo eles? Não é uma resposta fácil. Nunca vai conseguir fazer essas pessoas se verem como elas realmente são. Porque as mentiras que contamos para nós mesmos nos aproximam do demônio. Vejam o que estão fazendo. Não pensem que por eu ser policial eu não entendo o que estão passando. Eu estive no inferno. 3 meses atrás, eu me hospedei num hotel e bebi até quase morrer. Acontece que, quando está se autodestruindo, parece que a culpa é do mundo, como se só tivesse recebido cartas ruins, mas, na verdade, é que era tudo culpa minha, tudo. Eu percebi que a única saída do inferno era me responsabilizar pelo que eu me tornei. Vocês são responsáveis por isso. Não estão percebendo? Assumam a responsabilidade pelo que estão fazendo. Abaixem os cacos. Abaixem os cacos de vidro. Eu... Abaixo se você abaixar também. Tá bem? Uma trégua. No elevador. Manda entrar. Não. Entra lá! Entra lá agora! Deixa ela aí fora. Tome. Conhece ele? Ele é meu noivo. Veio para uma entrevista de emprego. Não queria trazer as ferramentas. Eu ia pegar, mas me atrasei. Tony de quê? Jankowski. Tony Jankowski. Jankowski é um sobrenome? Tá identificado. Então quem é? Anda, respira! Por favor, respira! Respira! Age! Age! Ah! Ai, minha Nossa Senhora! É ela! Entra no elevador. Quem é você? Hoje,
Eu sou uma idosa. Pega ela assim que entrar. Está pronto para sua vez, Anthony. Cerveja. Prostitutas, mentirosos, calhordas e desertores é sempre a mesma coisa. Você já sabe quem eu sou, não é? Não sabe? Me leva. É o que pretendo. Me leva no lugar dela. Eu mereço mais. Você não está falando sério. Eu tô sim. Eu não devia ter fugido. Foi minha culpa. A culpa foi minha. Acha que pode fazer alguma barganha? Me leva no lugar dela, por favor. Para de dizer isso! Acha que isso faz de você um homem de bem? Você não é do bem. Eu sei. E você acha que pode reparar suas escolhas? Não. Acha que pode ser perdoado? Não. Canal 8. Eu matei uma mãe e um filho na rodovia Bertley 5 anos atrás. Eu bati neles e fugi e nunca me pegaram. Eu me arrependo. Me desculpe. Eu queria tanto você.
levo ele para a delegacia. Era minha família na rodovia Bethlehem. Era o meu filho. Eu espero esse momento há 5 anos. Tudo o que eu diria e que faria. Mas agora... eu te perdoo. Depois que minha mãe terminava a história, ela sempre nos consolava. Não se preocupem, ela dizia. Se o demônio existe, também há de existir um Deus.